Programa Saúde e Consciência dessa semana conversa com o enfermeiro Leandro Lima Vieira que trabalha no Hospital Angelina Caron na cidade de Curitiba. Como foi essa, além de ser nosso egresso que a gente já conversou, né? Como foi essa trajetória, né? de que forma você chegou até é, um grande centro, trabalhar num hospital de referência como é o Angelina Caron? É, na verdade, eu passei por algumas experiências bem complicadas antes de eu chegar até Curitiba porque a gente sai da, da vida acadêmica e já quer algo para já. E eu saí daqui, fui para o Nordeste, fiquei um ano e oito meses no Nordeste, trabalhando como enfermeiro do trabalho. Aí minha mãe não, minha mãe estava com problemas de saúde, tive que retornar e fiquei um tempo com ela. Aí cuidei um pouco dela, fui para aí minha tia que mora em Curitiba me fez o convite para ir para lá. Eu fui, fiquei uma semana, na outra semana, eu já estava trabalhando na Santa Casa de Curitiba. Fiquei por dois anos na Santa Casa de Curitiba e recebi o convite para ir trabalhar no Hospital Angelina Caron. E estou lá até a, atualmente. Já tem mais de. Quanto tempo? Quatro anos. Quatro anos. Eu que fui para lá em janeiro de 2010. Você primeiro foi ao Nordeste? Fui. É. E como foi essa experiência de trabalhar no Nordeste? que é quente aquele lugar, não é? Muito quente, professora. É, eu trabalhei numa empresa de construção civil. E assim lá se trabalha muito, mas é, a remuneração muito boa também. O custo de vida também é, é alto em relação não a... não é alto, o custo de vida é bem tranquilo, bem menor do que lá em Curitiba, do que, acho que até menor do que aqui em Moorama também. Muito eu morava num apartamento de três quartos, eu pagava quatrocentos reais de aluguel. Então assim a remuneração é, é muito boa e o custo de vida é muito baixo. E por problemas familiares é que você teve que retornar. Tive que retornar. Mas foi uma experiência que você adquiriu. Sim, né? com certeza. Não, não foi necessário você estar investindo em especialização nessa área do trabalho? Não, porque na verdade o convite eu recebi de um, um, um tio meu, uhum. que era gerente da obra, e eles precisavam de um enfermeiro. eu era recém-formado, aí ele me fez o convite, eu aceitei o desafio e embarquei. E só, só a entrada em Curitiba, vamos falar de Santa Casa, né? Você trabalhou em qual unidade da Santa Casa? Eu trabalhava na UTI. UTI geral E aí era um ritmo intenso também. Vocês fazem plantão de 12 horas não? Okay? 12 por 36. É isso. E eu era, um, era um ritmo bem acelerado dentro dessa unidade. Sim, era bem acelerado, bem corrido. Mas a gente a gente consegue né com a capacitação que a gente tem dentro da universidade. É como eu, eu sempre falo para os, eu tenho alguns alunos também que eu acompanho é, das escolas técnicas de enfermagem que a gente tem que aproveitar ao máximo a, a vida acadêmica, a vida dentro do curso, né, porque é de muita valia. Às vezes a gente, eu eu tinha convivência com alguns alguns amigos dentro do, no, na vida acadêmica e a gente sempre vivia comentando isso, né, que a gente tem que aproveitar ao máximo porque lá na frente a nossa equipe vai cobrar. Então assim, eu hoje eu me vejo que Dentro da universidade eu tive muito conhecimento. Eu poderia ter aproveitado mais, mas eu, eu, o tempo que eu tive aqui eu aproveitei ao máximo, da forma que eu pude. É que muitos fatores interferem, né, Leandro? É maturidade, né? às vezes situação familiar. Então, assim, é, a, a universidade oferece várias oportunidades é de formação, né? não só a sala de aula. Mas alguns fatores também influenciam nesse, nesse, nesse aproveitamento ou não. Né, das, das situações ofertadas, na é verdade. Sim, com certeza. É, eu eu não tenho assim do que do que me queixar. Eu aprendi demais dentro da universidade. E é, eu quero né, de antemão te agradecer pelo convite, né? Que eu me senti muito honrado, sabe? Muito honrado mesmo por poder estar aqui com vocês, novamente poder rever os professores, né? Eu estou muito feliz por estar aqui. Nós com aqui você. nos sentimos honrados da oportunidade de ver, além de ver um egresso, né? Porque você é mais um egresso que conta a história de sucesso, não só da Unipar, mas do curso de enfermagem de Uma dama, né? Sim. É mais um egresso que já está no mercado de trabalho e trabalhando em um hospital de referência. Vamos falar desse hospital um pouco? Com certeza. Tá? O hospital Angelina Caron tem aí o quê? Uns 20 anos mais ou menos? Com, o ano passado completou 30 anos. Nossa! De existência 30 anos. E hoje o Hospital Angelina Caron ele é referência em transplante e cirurgia cardíaca. Transplante de? Transplante no geral. geral? Renal, coração, no geral. E hoje é, a gente costuma fazer por dia cerca de 3 a 4 transplantes e cirurgias cardíacas de 8 a 10. Então, assim, é um fluxo muito grande, todos os dias. E hoje na UTI cardíaca nós estamos com 30 leitos, né? É, estávamos com. 16 leitos, aí foi feita a ampliação, que ao lado da UTI cardíaca era a UTI geral, aí foi feita a ampliação, hoje a UTI cardíaca contém 30 leitos. E a UTI geral foi transferida para, para um outro prédio, que hoje está com 20 leitos. E, assim, aproximadamente, quantos leitos tem o Hospital Angelina Caron? Aproximadamente uns 300 leitos. Enorme, né? é bem grande. Do que a gente está acostumado nas, nessa região, Sim. até a questão da UTI, né? Hum. A gente vê aí UTI com 8, 10 leitos e agora você fala numa UTI, ca, UTI cardio. Card, é, é, UTI card é. de 30 leitos. Isso. Uma UTI card de 30 leitos precisa de quantos profissionais na área de enfermagem para funcionar? Então, professora, é, a questão é que eu, como é, o hospital ele fica localizado na região metropolitana de Curitiba e os profissionais é, a maioria moram em Curitiba, na redondeza de Curitiba. E a distância é 23, 24 quilômetros, sabe? E, fi, e eles acham, às vezes vão lá, fazem a entrevista, passam pelo processo seletivo e não vão pela distância. E eles são chamados em outras instituições e acabam desistindo. Então, a gente, nós estamos com um número reduzido de funcionários, nós estamos com o que, é, de fato, a gente tem que ter em cada setor. Na minha equipe, por exemplo, eu estou com seis funcionários fixos. Eu preciso de 10 funcionários no meu setor, por escala. Então, assim, a gente está no processo de contratação, sabe? Mas na UTI cardíaca hoje, acho que estamos com 15 funcionários, 15 técnicos e dois enfermeiros por turno. Por turno. Isso. E são dois enfermeiros assistenciais? Ou, ou não há essa divisão de gerente e assistência? É, no, no meu turno, eu trabalho no período noturno, temos um coordenador geral e duas, no caso, duas supervisoras de enfermagem da UTI. Então cada UTI tem um supervisor. E são quais outras unidades que tem no hospital? Ele tem, ele é um hospital de beira de rodovia, né? Isso. E aí então vocês atendem também muito urgência e emergência, né? Sim. Trauma. É, nós falamos que é, o Hospital de lina Caron, ele é um hospital de porta aberta, né? Lá chega, o fluxo é muito grande. A, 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 por dia a gente chega a atender de 500 a 700 pacientes no pronto socorro então é, o fluxo é muito grande, não tem às vezes é, no meu plantão a gente não tem nem onde colocar paciente, sabe? mas a gente procura atender conforme né, a nossa capacitação, né? a gente procura fazer o melhor para o paciente. quando você fala é um hospital de porta aberta, o é, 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 um encaminhamento é direto, não, ele é não direto. passa pela regulação. não teve não passa. teve um trauma, um, teve um acidente, teve uma emergência? então é geralmente as, as unidades ligam para para a unidade de pronto-socorro e falam com o médico de plantão, ou com, comigo, né, que sou enfermeiro. No meu plantão, falo com o enfermeiro. E eles aceitam ou não. Se tem vaga, eles aceitam numa boa. Aí tem as, os municípios também que a gente tem pactuação né, que daí eles ligam, faz, fazem um pré-contato. Um pré Falando que vão enviar um paciente, ou a gente espera, se é no período noturno, a gente espera para eles encaminharem pela manhã, né que o fluxo diminui, alguns pacientes vão de alta, daí a gente recebe esses pacientes lá. Pela, pela sua experiência de trabalho, por esses quatro anos que você está no hospital, você já caracterizam que o fluxo maior é noturno. É noturno. E você atribui isso a quê? Professora, a gente tem um problema muito sério é, com questão de atestado. Então, muitos, é, nós atendemos muitos pacientes lá com queixa de cefaleia, de hipertermia. No pronto-socorro? No pronto-socorro. E muitas coisas a gente sabe que é da unidade básica, né? A gente sabe que é da unidade básica. Então, é, acaba esse fluxo, esse fluxo acaba aumentando por conta disso. E a gente tem que atender, não pode negar o atendimento, né? Então, é, o, e eles, a maioria desses pacientes vão para pegar o testado. isso interfere bastante na qualidade da assistência, aquele que realmente está precisando, né? Sim, com não, não que a cefaleia não esteja precisando, não, né? Sim. Mas assim, como ele ele é um só de referência para urgência, né? É, fica mais complicado, não fica? Sim, e alguns pacientes ainda, mais os, os acompanhantes, na verdade, eles acabam, às vezes, nos privando de, de fazer o nosso trabalho. Né, porque ficam é, pressionando a equipe já passei por várias experiências é, bem complicadas com acompanhantes sabe mas a gente procura resolver da forma que a gente pode né porque a gente não pode bater de frente né a gente sabe disso mas a gente tenta resolver da nossa forma né de um jeito é, simples humilde e a gente assim a gente faz o nosso trabalho é, em relação a, a, a situação é, de acolhimento, é, de, de como esse paciente chega lá, o que, que vocês fazem durante essa espera, uh, quando eu falo vocês, estou falando equipe de enfermagem. Sim, é, eu quando eu entrei na, na instituição, eu entrei já no, no setor de triagem, hoje nós, nós chamamos de acolhimento, então lá nós, nós demos o início a esse protocolo, que é o protocolo de Manchester, que nós classificamos pelas cores, né, que é a cor azul que é não urgente, a verde que é pouco urgente, a amarela é urgente, a alaranjada é muito urgente e a vermelha é emergente. Então a gente usa essas cores para classificar as ou, ou, fazer a classificação da urgência do atendimento ou priorizar o atendimento ao paciente. Então é. É algo eu acho nas instituições é muito importante que se tenha essa classificação até para a gente dar prioridade ao atendimento para o paciente então eu acho de, é de extrema importância mesmo uma coisa que eu observo Leandro, porque assim o protocolo de manchester ele ainda é pouco conhecido nem né, na prática né, na, na ciência não Sim. mas na prática é, eu, o que eu sei é que o estado de minas é o o, o que deu o pontapé inicial no é brasil para a implantação do, do protocolo é, e a gente observa é, como paciente, como usuário, quando chega num serviço, principalmente hospitalar, né? E é, é aquilo que você fala, a família, a, às vezes entre aspas, acaba atrapalhando pela pressão que faz, por ficar parado no meio do corredor, por ficar parado no encosto da porta, Sim. que você sabe que ali vai passar uma maca bem rápido, né? Então assim, uma série de situações, é, a falta desse dessa implantação do protocolo, porque é, quando você tem um acolhimento, alguém recolhe você, Sim. né? A, cole você, coloca você num local, te dá informação, não deixa você solto, mas ao passo que a maioria dos hospitais no Brasil ainda não trabalham com esse não. protocolo, né? E aí a gente fala com a equipe, com profissionais da área de saúde, olha, vamos trabalhar com o protocolo de Manchester. Ah, é difícil, a comunidade não aceita porque a, a pessoa que está doente ele quer o um médico e a gente sabe que não é a verdade, né? Então, é, na verdade, na época que foi implantado o protocolo a gente passou por esse, por essas crises sabe os pacientes não entendiam muito queriam já o atendimento de eles achavam que pelo diagnóstico que eles supunham ter é, era de urgência então a gente já passou muitos funcionários já foram agredidos por acompanhantes sabe foi a gente passou um, um período bem complicado mas hoje a gente explica para eles ó, quando quando que a gente trabalha na unidade de urgência e emergência e, no, no meu turno, temos dois médicos. Então, quando tem emergência, os médicos param o atendimento das fichas que são que a gente classifica como eletivas. Eles param o atendimento e vão atender o que é de prioridade do pronto-atendimento, do pronto-socorro, que é a emergência. E, às vezes, a gente tem uma fila de espera de duas a três horas. E isso, cl claro que gera um estresse, tanto para a equipe quanto para os pacientes. Então, a gente procura explicar para eles como que a gente está sempre, sempre explicando para eles. Saem lá na rece... A gente sai na recepção, explica para eles que oh, vai demorar o atendimento. É, se vocês quiserem esperar, a gente está aí para atender vocês. Então, a gente tem todo, todo esse cuidado com relação ao paciente. E, e dessa tua experiência, você achou que a longo prazo, eu sei que no início foi difícil, e você falou em, em, em às vezes, agressão verbal, é, eu sou testemunha também, sou testemunha e sou vítima. Quando eu trabalhava em um hospital também, em Curitiba, eu tanto fui agredida fisicamente como verbalmente, ameaçada, porque assim, a, a família, ela chega muito insegura né? muito Com ansiosa certeza. e a falta de informação realmente é o que desestrutura a família Com né certeza. É, aquilo que você falou é, para a família, para a vítima ele está em estado quase terminal é né? mesmo que não esteja. É verdade. é verdade. E aí, assim, essa falta de informação, essa falta de você chegar e falar, olha, a situação é essa, vai demorar tanto, quer ficar sentado aqui, vamos colocar... ou existe uma sala, né? Vamos colocar em um local de observação. Isso já é, minimiza muito a, a, a ansiedade, aquela situação do paciente, não é? é? A gente procura fazer isso, sabe, professora? A gente conversa, tenta, porque eu me coloco muitas vezes no lugar do paciente, ou do acompanhante, se, se fosse eu na situação dele. Né? Então, a gente procura fazer o melhor para o paciente. A gente, a gente faz é, realmente o que você, você, você falou agora. É, a gente coloca o paciente ali mais próximo, dá uma atenção, sabe? A gente procura ver é, pela queixa do paciente. O paciente está com a queixa de febre, a gente vai lá e coloca o termômetro, ver se realmente ele está com febre, sabe? Então, a gente tem todo esse cuidado, sabe? A gente encaminha conforme o paciente necessita. E vamos falar um pouco da sua formação agora. Pós-graduação, Você, nós já estávamos conversando no intervalo você me falou que tem pós-especialização em urgência e emergência Isso. com? Com é, capacitação em SLS, que é o Suporte Avançado de Vida. Explica o que, que é, onde é que você fez, como é que foi essa pós? Então, eu fiz essa pós na Universidade Positivo, né, no ano de 2011, com duração de um ano e seis meses. E, assim, foi uma experiência muito boa, porque a gente vê, a gente parte por uma realidade que hoje é, dentro das instituições a gente não tem a autonomia do que a gente aprende na pós, infelizmente, porque com o ACLS a gente aprende a fazer a intubação do paciente, é, funcionar acesso central, essa não é a nossa realidade hoje nas, nas instituições, infelizmente. Mesmo nas grandes cidades. Mesmo nas grandes cidades. Eu é, tenho uma experiência agora de dois anos no pronto socorro do Angelina Caron. E eu aprendi muita coisa, muita coisa. Eu atribuí muito a essa pós que eu fiz. Então, assim, é, cada dia é um constante aprendizado. Né? Então, eu, eu posso trazer para a minha realidade o que eu aprendi na pós. E uma certo? coisa que a gente pode com certeza afirmar, né, Leandro? É, não é porque saiu da universidade que você vai parar de estudar. Não. Né? A gente tem que sempre estar buscando conhecimento, porque o mercado de, de trabalho hoje está muito competitivo. Né, professora, você mesmo sabe. É, então a gente tem que sempre estar tá buscando conhecimento eu agora também estou fazendo uma uma especialização em gestão e auditoria em saúde que eu acho que vai atribuir muito para minha carreira profissional é, é uma área que não tem muitos profissionais habilitados é, então assim eu acho de extrema importância a gente está buscando conhecimento sim eu acho muito importante a questão da auditoria de enfermagem sabia porque o que eu vejo não só a questão financeira que as operadoras ou que o próprio gestor perde na hora de fazer a cobrança da conta né mas assim a, a questão da precisão do relato né infelizmente a enfermagem ainda né considera escrever no prontuário relatar no prontuário determinadas situações como é, um tempo que está sendo ocupado que poderia estar fazendo uma ação é, é, pontual, é verdade. né? É, e, e aí a gente deixa de relatar, é, deixa a empresa deixa de, de, de ter a, o seu ganho financeiro e o paciente e a relação com o profissional de saúde que atende também perde. Com certeza. Né? Com certeza. É, eu já, já discutimos na, durante o, os dias da pós, que eu recém comecei essa pós. É, que é se cobrado muito dentro da instituição. Hoje na instituição que eu trabalho ainda ele não tem essa cobrança que a gente está começando a implantar a sistematização, então vai ser tudo sistematizado, sabe, mas é, se cobra demais em outras instituições que a gente ouve falar. Então, assim, cada instituição tem um profissional responsável por fazer essas auditorias. Né? No nosso hospital ainda não, não tem um auditor do hospital, mas eu acredito que logo eles colocarão para estar tá fazendo essa, essa, fazer essa auditoria né? dos prontuários, das fichas de atendimento, mas é de extrema importância sim. Curitiba tem uma referência de Auditoria de Enfermagem que é o Hospital Nossa Senhora das Graças. Isso. Né? Eles têm uma equipe de enfermeiros, né? porque até alguns anos atrás, quando se falava em auditoria, na área de saúde se falava em profissional médico, né? hoje já não. Hoje existem profissionais na área de enfermagem, né? enfermeiros, que já estão trabalhando nessa área. E eu tenho essa informação é, de que referência de, de implantação antes de todas as outras Isso. instituições, da formação da equipe e da autonomia e valorização desse profissional enfermeiro na auditoria é bem forte dentro dos Hospital Nossa Senhora das Graças. Isso, né? lá nessa instituição tem cinco enfermeiros auditores. Então, a gente teve uma experiência, os nossos é, professores da, da especialização, eles trazem algumas experiências, inclusive um deles trabalhou dentro dessa instituição. Então, ele trouxe algumas experiências da, da, da área profissional dele. É, então, assim, são questões que, que realmente é, é de extrema importância. Sim. Você trabalha na área de urgência, Isso. né? Então, vamos lá. O que, que você diz para aquela pessoa, aquela família, aquele... É, que está andando ali perto de um, de um acidente. Né? Que condutas básicas você diz assim: olha, faça isso para não, não piorar o atendimento quando chegar dentro do hospital? É que a gente bate muito de frente com a questão do. É, o familiar ele fica muito fica apavorado na, na questão do acidente a gente recebe muito acidentado muito poli traumatizado a gente recebe muito é, é, vítimas de de é, de tiro sabe é, ferimento por arma de fogo e a gente realmente a gente se coloca no lugar do familiar e do paciente porque é uma situação muito difícil muito difícil mesmo e a gente Procura estar tá informando, sabe, passando inf to a, todas as informações para os familiares. Se é um caso muito grave, a gente procura nem. É, a gente dá um apoio, mas a questão da gravidade do caso a gente passa para o médico e o médico que conversa com o familiar. OK, então. Então, manter a calma é uma das coisas também que se te... é difícil, mas precisa. A família precisa manter essa calma para que tenha um atendimento melhor, não é Com verdade? Com certeza. Leandro, obrigada pela sua presença. Obrigada pela entrevista. Agradeça a direção de enfermagem do hospital e a direção administrativa e clínica dos Hospital de Levedado pela sua liberação para que você pudesse estar conosco hoje, tanto é, palestrando como dando essa entrevista. Eu que agradeço, professora, pelo convite, e eu quero me colocar à disposição sempre que vocês quiserem que eu venha até vocês, eu posso vir, consigo liberação e eu agradeço muito mesmo pelo convite. Muito obrigada. Ok, obrigado. obrigada. Nós ficamos por aqui. Até a próxima semana. Eu espero vocês. Até lá.